Quem tá jogando com essa Alex, será? Mas eu vou ficar tentando zaralhar aqui, que fofinho. É isso que eu precisava agora nessa noite de terça-feira. Bater uns coitados. Epa, desgraçado. Tô de hack, pai. Tô usando o hack. Tô pra sentir o cheirinho. Esse aqui morreu, ó. Matei os dois. Quase que eu peguei ele na segunda vida. Opa, já vai. De manhã tem muito roubado pra matar os caras voando. Eles não aprendem. Perdeu uma XPzinha aí, parceira. Morreu de novo. Agora não tem gato, parceiro. Ah, vai lá reviver. Ele lá já perdeu a lápide já. TP, já sai da sala. Ih, voa, não aprende, pô. Esse cara aqui não aprende, não. Coitado do Ares, já foi embora já. Nossa. Ah, não, tá aqui, ó. Opa, o que você tinha ido embora, parceiro? Foi mal, né? Foi mal aí. Morreu. Fica você revivido aqui não, hein? Toma aí, mais uma tumba. Esse aqui que é mais um também. Cara, ontem eu assisti uns vídeos de eu jogando contra o Mazda lá no SA, lá no SA-53. Ou era 35? SA-35, né? E... tá jogando contra o Pecador. O Pecador upou 3 levels desde então. 3 meses, né? Se passaram. E ele upou 3 níveis. E eu tava level 162, tô level 166. Eu upei 4 níveis, velho. Depois do 160. E o cara upou 3 no 140, pô. Tá valendo a pena ficar aqui Neu, né? Tá progredindo bastante. Top demais, velho. Era 31? Acho que era 35 o servidor. O que que esses caras tão fazendo? Eles entraram pra fazer o líder 3 em 5 contas. Cada um pegou um baú azul ali e eles não conseguem fazer antidemônio, né? Esse Ares aqui não cansa de morrer, ó. É mais uma tumba pra ele aqui, ó. Aqui esperando só tal e se entrava num... não ganha resto. Ele tá com um lápide, esse cara. Era no 31, ah, então era 31. Confundido, né? Ó, o pegador tá caixando. Ele quer o pau, coitado. Agora ele já foi mais esperto, já quitou logo. Não, tá aqui ainda. Não consegui pegar o alvo dele, hein. Ruinzinho de jogo esse cara, hein? Onde você tá indo, Mr. Ares? Mais uma lápide no famoso Mr. Ares. O Zukimo não reviveu, coitado. Tá aqui, ó, no cantinho da sala aí, ó. Tá o panda, né? Mais um morreu. Caralho, ele voou que eu nem vi. Esse aqui tomou lápide, ó. Tá esperando o Zukimo que ficou ficar. Abandonou o time. Eu acho que ele morreu, hein? Esse Ares, ele não tá com duas tumbas, hein? Nossa, meu bichinho é burro, hein? Olha isso, cara. Como é que ele vai ser revivido lá em cima agora? Ah, tem gato. Perderam a sala. O Ariton velho, eles perderam a sala. Os pacotes mais fortes de Nightcrows não estão disponíveis em real, mas agora você pode adquiri-los e ainda com desconto. São mais de 300 tiros de montarias, mais de 100 buffs PVS, mais de 100 buffs PVPs, com mais de 300 tiros de visual de arma, de 13 a 27 mil diamantes. Tudo isso num preço muito mais acessível. Trovax. Do Mira para o Nightcrows, auxiliando em sua progressão. Acesse o link do Discord na descrição e garanta logo o seu pacotinho com desconto.